What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you're kicking me out. You got my head spinning, no kidding. How could I have ever thought that God did not have someone so perfect as you for me? Como que eu podia pensar que Deus não tinha alguém tão especial separado para mim? You keep me inspired to be a better man. Você me inspira a ser homem melhor. To love more. Amar mais. To lead more. Liderar mais. To be kinder. De ser mais gentil. To grow every day. De crescer todos os dias. But most importantly, to pursue God. E mais importante de tudo, de buscar o Senhor. More and more. Cada vez mais. I love you. Eu te amo. Because you are strong. Porque você é forte. You're graceful. Você é gracioso. And you're encouraging. Você encoraja. You're a leader who is patient. Você é uma líder paciente. You're kind. Você é gentil. And I really love the fact that you fight for others. E eu gosto muito do fato que você luta pelos outros. I love you because you love your family. Eu amo você porque você ama sua família. Friends, amigos, people, pessoas, esporte. And most importantly, e mais importante, you love God with all of your heart. Você ama o Senhor de todo o seu coração. So, então, now I promise, eu prometo, to be patient, de ser paciente. I promise to be kind. Eu prometo ser amável. I promise to be slow to anger. Eu prometo ser tardio em irar. I promise to keep no records of wrongs. Eu prometo não guardar os seus erros. I promise to be truthful. Eu prometo ser verdadeiro. I promise to do my best to protect you and your heart. Eu prometo fazer o melhor para guardar você e o seu coração. I promise to trust you and your opinion. Eu prometo confiar em você e nas suas opiniões. And to slow down and listen. E de me acalmar e ouvir. I promise to bring hope to our marriage. Eu prometo trazer esperança para o nosso casamento. I promise to preserve or persevere no matter the circumstances. Eu prometo perseverar, não importa as circunstâncias. Whether rich or poor, rico ou pobre, healthy or sick, doente ou com saúde. I promise to love you with all that I am. Eu prometo te amar com tudo que eu sou. I love you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me. And you give me all of you. Oh. 'Cause on the table we're both showing. Hearts, risking it all, though it's hard, 'cause all of me loves all of you, love your curves and all your edges, all your perfect imperfections, give your all to me, I'll give my all to you, you're my end. I give you all. Getting ready for a change. Eu estava me preparando para uma mudança. Ready for to risk. Pronto para me arriscar. Maybe a new city. Talvez uma nova cidade. New possibilities. Novas possibilidades. New challenges. Novos desafios. With different feelings. Com diferentes sensações. Excitement and fear. Alegria, medo e empolgação. Many questions. Muitas perguntas. Time to wait for answers. Tempo de esperar por respostas. Was a really weird time. Foi muito difícil, foi tempo longo. With all this inside of me. Com tudo isso dentro de mim. A big mess. Essa grande bagunça. You came. Você veio.
to be the best surprise that I ever had. Pra ser a melhor surpresa que eu já tive. JP, meu amor. JP, my love. You came to Pitangui to find me. Você veio pra Pitangui pra me achar. You captivate me day after day, in every detail. E você me cativou dia após dia, em cada detalhe. You, so kind. Você foi tão amado. Gentleman. Gentil. Handsome. Elegante. Lovely. Amável. Romantic. Romântico. Honest. Honesto. Generous. Generoso. A man of God. Um homem de Deus. Who loves God with all your heart. Que ama o Senhor de todo o coração. You are more than I always have dreamed. Você é muito melhor do que eu jamais podia sonhar. You have blown the lily that was inside just waiting to be found. Você fez florescer a lídia que estava dentro de mim esperando para ser encontrada. You make me better. Você me faz melhor. Today. Hoje. Before God, our family and friends. Diante de Deus, dos nossos amigos e familiares. I promise to love you and allow myself to be loved by you. Eu prometo amar você e me permitir ser amada por você. I promise to honor you and be faithful to you all the days of my life. Eu prometo honrar você e ser fiel a você todos os dias da minha vida. I promise to take care of you and our family in every circumstance. Eu prometo cuidar de você e da nossa família em cada circunstância. I promise to seek God to know how to be wise and edify our home. Eu prometo buscar o Senhor para adquirir sabedoria, para cuidar do nosso lar. I promise to be with you in the sunny days and in the storms. Eu prometo ficar com você nos dias de sol e nos dias de tempestade. When we have much and when we have nothing. Quando a gente tiver muito e quando a gente não tiver nada. Todo sempre.